carga melhor, porque quanto mais itens você soltar, mais carga você, você pega mais carga lá, carga mais rápido. Ah, solta uns 3, 6 itens. Então você tem 6 ou 4 itens coletando pra você. Então o conector é bom, você tem que ser melhor. Agora o flashback é o motor. NPC. É o Vendil Shield, mano. Porra, esses NPC cascados, velho, é uma foda aqui. É, acho bom que tem minha fase. Quem que vai fazer isso? Eu, aqui. Oi, cara. Pode fazer de volta, cara. Eu preciso de um ano para fazer isso.
pra matar piratas, eu não pego. Só se for matar uma unidade. Eu tô pra matar uma unidade, cara. Mas esse é pirata ou unidade? O pirata não pega. We'll be right back.
Dá uma olhada aí no tutorial, a mecânica é a mesma, tá? A gente clica onde tem que ver, vai dar.